juntamente com o presidente do Senado, estamos aqui prorrogando o auxílio emergencial por mais 3 meses, agosto, setembro e outubro, enquanto acertamos aí o novo valor do Bolsa Família para o ano que vem. Presidente Bolsonaro, com essa medida, além das 4 parcelas do auxílio emergencial que voltaram a ser pagas esse ano, desde o mês de abril, o senhor concede mais 3 meses do auxílio emergencial para quase 40 milhões de beneficiários em todo o Brasil. Essa é uma medida muito importante, pois o auxílio tem sido uma importante ferramenta para que pais e mães de família, muitos deles que tiveram impedidos de ganhar o sustento de suas famílias, possam avançar dentro da nossa sociedade com um mínimo de dignidade. Economia brasileira voltando a crescer, vacinação em massa, o presidente Bolsonaro, o presidente Pacheco, o presidente Lira, da Câmara de Deputados e Senado também, acertaram logo no início do ano a prorrogação do auxílio emergencial e a vacinação em massa. O ministro Queiroga está avançando com a vacinação em massa, a economia voltando, retorno seguro ao trabalho e esses 3 meses de adicionais agora, então vão ser 7 meses de proteção aos mais vulneráveis brasileiros. Isso aí, na verdade, é para dar essa proteção enquanto atingimos a vacinação em massa da população brasileira. Então, o ministro Queiroga prevê que em mais 3 meses tem o controle epidemiológico, o auxílio emergencial vai até lá, e aí aterrizamos no Bolsa Família, que o presidente também já determinou que tem que ter um valor substancial para proteger justamente a população mais frágil. No final da última parcela do auxílio, em outubro, já em novembro, entraremos com o novo programa social do governo, fortalecido e ampliado, para que os brasileiros possam também avançar cada vez mais, não só com o suporte do Estado brasileiro para esse momento de vulnerabilidade, mas também com todos os auxílios para que ele possa vencer e avançar na sua situação, na sua qualidade de vida. Presidente, agora é contigo. Bom, eu gostaria, em nome do Congresso Nacional, de dizer que das principais demandas do Parlamento brasileiro é a assistência às pessoas mais vulneráveis do Brasil, e essa demanda da prorrogação do auxílio emergencial, hoje atendida pelo Poder Executivo, com a assinatura do presidente da República, Jair Bolsonaro, é motivo de satisfação para o Congresso Nacional, em razão de fato de ser das suas principais demandas. O combate à fome, o combate à miséria, o combate à desigualdade se faz com política pública. E juntamente com o enfrentamento à pandemia, com a vacinação em grande escala à população brasileira, essa é uma combinação que é fundamental para o Brasil melhorar suas condições para os brasileiros. Portanto, nesse momento, o que nós precisamos mais do que nunca é de diálogo permanente, é de pacificação, é de busca da identificação dos consensos e respeito às divergências. Portanto, esse ambiente é o ambiente que a sociedade brasileira espera que nós possamos dar a ela, que é o ambiente de solução para os problemas. Portanto, esta medida da prorrogação do auxílio emergencial, para além de uma realização do Executivo e do Legislativo, é uma grande conquista para o povo brasileiro. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Parabéns.